paciente começou com um leve desconforto aqui na região axilar do braço. É esquerdo. E que vem evoluindo muito rapidamente. Um furúnculo. Essas marcas brancas que se vê são da pomada. Foi colocado agora o creme, né? Aliviador, mas ele se queixa de muita dor e vem evoluindo. Região axilar, braço esquerdo. Assim, ó, dá pra ver de lado mais, ó. Vê se você consegue levantar um pouco mais o braço assim. Isso! Aí, ó, dá pra ter uma ideia melhor do. O tamanho dele. Aguardando consulta médica.